seguidores do canal Brasil Feliz. Bom, gente, nesse momento estamos de saída agora para a Serra Talhada. O telefone tocou e quem era? Dona Marilu e seu Edivaldo. Recebeu alta, seu Edivaldo recebeu alta, graças a Deus. Tudo correndo bem, entendeu? O médico colocou a cinta nele ontem, fez todos os procedimentos, sentou ele em cadeira, deitou ele em cama. Tudo, gente, correu positivamente, tá certo? E agora nós estamos saindo para pegar eles lá em Serra Talhada. Olha, ontem, gente, depois do vídeo, teve algumas doações que chegaram aqui para estar ajudando, né? Na despesa do hospital, que Dona Marilu tava. Ela tem direito a uma refeição, né? Grátis. Ela tem direito a uma refeição grátis. O restante é pago. Então, algumas pessoas ontem, depois do vídeo, entraram em contato comigo e fizeram algumas outras doações no valor de R$410. R$410. Quem foram essas pessoas? Olha, Terezinha mandou R$10. A Laide, lá de São Paulo, mandou R$50. Eduardo Brito mandou R$5. Ieda Maria mandou R$25. Nira, de Roças Velhas, um sítio, um povoado próximo aqui de onde eu moro. Nira, de Roças Velhas, mandou R$20. Maria da Penha mandou R$100. Antônio Silva mandou R$100. E uma seguidora que pediu para não mencionar o nome dela mandou R$100. Totalizando aí um valor de R$410. Olha, a gente falou ontem no vídeo que nós tínhamos 1.535. Aí eu peguei R$200 para inteirar a cirurgia do seu Edivaldo, mais 212 da cinta do seu Edivaldo, e R$50 eu coloquei ontem de combustível. Então restou no caixa 1.073. 1.073 mais 410 que saiu no outro vídeo, nós temos em caixa 1.483 para a gente estar comprando alimentos, seu Edivaldo, comprando os medicamentos dele, que agora eu vou entrar lá no hospital, vou pegar a notinha antes dele sair, para a gente não estar rodando na cidade e parando com ele. Então eu vou entrar lá dentro do hospital, vou pegar o receituário, né, a receita dele, e vou comprar os medicamentos. Depois eu coloco ele no carro e a gente vem diretamente para casa, tá bom? Nesse momento eu quero mandar um alô especial para a vovó Edilza, lá de Feira de Santana. Quero mandar aquele abraço especial para vovó Edilza, que Deus abençoe poderosamente. Quero também nesse momento deixar aqui um abração para Neto, lá do Rio Grande do Norte, né? Ele mandou ontem um áudio e pediu pra gente tá mandando um alô e tá falando pra seu Edivaldo, né? Então vai ficar gravado aqui, Neto, que você tá mandando um alôzão, pra um abraço pra seu Edivaldo. E assim que chegar lá no hospital, se não for muito corrido, tá certo? A gente lembrar, a gente vai pedir para o seu Edivaldo mandar um alô também para você. Tu me lembra, meu amor? Tá certo? Mandar um alô também para Vera Lúcia e seu esposo Macioni, do Rio Grande do Sul, aonde ele reside ali na cidade de Terra de Areia. Aquele abração especial para todos vocês, tá bom? Vera Lúcia e seu esposo Macioni, Neto, e a vovó Edilza, lá de Feira de Santana. Fica no vídeo aí, tá bom? Que a gente vai buscar agora painho, né? Painho e mainha. Vamos lá, meu povo! Fica no vídeo. Não se esquece, se você chegou aí nesse vídeo e você não é inscrito ainda, se inscreve no canal. Se você não deixou um comentário, deixa um comentário. E se você se esqueceu de deixar o joinha, pega esse dedão teu aí e atola no joinha, que vai estar fortalecendo o nosso trabalho. Que Deus nos guarde, que Deus nos proteja, rumo a mais uma viagem. Acabamos de chegar agora, gente, fomos visitar uma família,
a qual pediu socorro urgente pra gente, né? E ela contou o problema de saúde que ela tá passando. Queria que vocês não perdessem o próximo vídeo, tá certo? Porque esse vídeo é com essa senhora e tá passando por um momento muito difícil de saúde. E eu queria que vocês não perdessem o próximo vídeo de amanhã, tá bom? Com essa pessoa, tá certo? Então a gente acabou de chegar agora. Viajamos aí a faixa de 160 quilômetros, 160 quilômetros mais ou menos, para estar visitando essa família. Acabamos de chegar aqui, o telefone tocou. Já estamos indo para Serra Talhada buscar seu Edivaldo. Que Deus nos ajude, nos dê força. Não é fácil, mas nós sabemos que para tudo há uma recompensa. Valeu! Bom, gente, acabamos de sair da Drogasil. Compramos aqui 4 medicamentos para seu Edivaldo, totalizando aí, ó, um valor de R$317,56. Pegou aí? Então vamos lá agora colocar seu Edivaldo dentro do carro e vamos embora. Porque se a gente colocasse ele dentro do carro para a gente poder rodar aqui a cidade atrás de medicamento, ia ser ruim para ele, né? Então vamos, que eles já estão nos aguardando lá. A gente já entrou, seu Edivaldo, ó, tá bacana tudo. Né? Irmã Keila, os maqueiros aqui, todo mundo aqui é uma benção aqui nesse hospital, viu? Foi uma benção, foi uma maravilha, para a honra e glória do Senhor. Quero agradecer a todos os irmãos, todos os colaboradores, todos aqueles que oraram, intercederam pela vida de seu Edivaldo. Viu que foi uma luta muito grande. Doutor Breno Ferraz também, quero agradecer a ele, esse doutor maravilhoso. Eu indico a vocês, até de fora daqui de Serra Talhada, você de Feira de Santana, Salvador, qualquer cidade, você pode vir, porque doutor Breno Ferraz, eu assino embaixo, é 10 aquele homem. Também nisso turismo também, que Deus continue te abençoando, em nome de Jesus, né, que tu nos abençoou, nos trazendo para cá, sem cobrar nada, não dando lanche. Também aqui o irmão Edmar, irmã Keila, Rebeca, todo mundo aqui da Barragem do Mel, vocês todos os colaboradores, o qual ajudou minha esposa a vencer essa luta, essa prova, que os médicos na Bahia desistiram do meu esposo, tá entendendo? Mas Deus não desiste, porque quando Deus está no controle, está na batalha, nós vencemos, louvado seja o nome do Senhor. Passei por muita prova, passei por muita luta, por muita dificuldade, noite acordada, não estou aqui desabafando, mas estou falando para vocês.
Porque a mulher, quando está do lado do homem, tem que ser uma guerreira. E o homem também, quando estiver do lado da mulher, também tem que ser um guerreiro. Aguentar todas as provas. E eu estou com ele aqui até o final. Então, estamos juntos na batalha. Né? O irmão Edmar, a irmã Keila, né? A família dela, até o pai dela lá também de São Paulo, está apoiando a gente também. Né? E estamos indo para casa. Louvado seja o nome do Senhor. Digo mais uma vez para o doutor Breno Ferraz, o senhor é 10, né? Louvado seja Deus, agradeço também pela receita a qual lhe pedi e o senhor me concedeu, tá bem? Fica com Deus, gente. Vamos embora, meu povo, de posse de vitória. Gratidão, viu? Agradecendo aqui a Deus por tudo que o senhor tem nos concedido. Obrigado, gente. Olha, vocês são 10, seguidores do canal Brasil Feliz. Muito obrigado, viu? E também, eu falando, irmã, me arrepiando todo aqui, viu? Gratidão. Não cortando, irmã Edmar, nem puxando o saco. Mas as enfermeiras, os maqueiros, as meninas que limpam o quarto, as meninas do refeitório, são umas bênçãos. As que arrumam são umas bênçãos. Então é nota 10. Procure nesse hospital, como é o nome aqui? São Vicente. São Vicente, Serra Talhada. Amém? Vou aqui pegar aqui minha receita. Tá bom. Valeu, meu povo. Filma um pouquinho aqui, sai de volta aí. Vamos lá, sai de volta, vamos embora. Vamos embora, com a fé em Deus, já tô bom, graças a Deus. O homem aí não é 10 não, é 100, pai. Doutor Bruno Ferraz é um homem de Deus. Amém. Entendeu? Ele pegou a questão, no início ele ficou assim, coisa, mas disse, ó, é assim, a família assina, aí eu faço. Não precisou de nada. Deus nós fez aí, e tô indo pra casa, o homem é uma benção. O pessoal todo do hospital são excelentes, são excelentes. De arrumadeira, a zeladora, todo mundo é uma benção aí. Toda hora é trocando de pano, é dando aquele capotinho pra gente vestir, é aquele negócio. E comida aí é toda hora. E agora tá com a prova de bala. Tá, agora tô com aqui a camisa, prova de bala. Ó. Fica aí, que eu vou acertar a conta lá, que ficou, viu? Tá certo? Ó, meu irmão, da Barragem do Mel. Tu que mora em Feira, no Feira 7. Tô aqui, saindo do Hospital São Vicente. Tu conhece que tu é filho daqui. Em breve eu vou deixar meu endereço aí, pra tu ir lá em casa, viu? Que tu passou perto de lá, mas não foi lá. Mas eu vou te deixar meu endereço, tu vai lá me fazer uma visita. Só não sei o dia que eu sair. Onde eu sair, eu vou fazer mais um, dois vídeos. Aí eu acerto com você, sei lá. Olha Edmar aqui, ó. Você diz que conhece ele a fundo mesmo. Ah, né? Entendeu? Dá pra senhora aí, mano? Você que mora no Feira 7. Pronto. Valeu, abraço. Tô saindo aqui do Hospital São Vicente, Serra Talhada. Bom, meu povo, finalizamos aqui o vídeo, tá certo? Graças a Deus, deu tudo certo. Agora é só recuperação e pé pra Bahia. Valeu, tchau, um forte abraço e até o próximo vídeo. Não perca, viu? Nova história amanhã no canal Brasil Feliz.